Fala galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos para mais um vídeo no canal. Aqui quem fala é o David. Galera, é o seguinte, estamos aqui para conferir um novo trailer aí do jogo Combat Master, onde na verdade é um trailer onde eles mostram muito do seu novo modo de jogo que está prestes a chegar no game, que é o Battle Royale. Um modo muito aguardado por todos os jogadores aí. Caso vocês não conheçam o jogo, tá? Combat Master é um FPS aí muito interessante, que realmente é um jogo com um potencial incrível e tem tudo para ser um excelente FPS para mobile. E eles anunciaram nesse trailer aí o seu Battle Royale. A gente vai estar conferindo o trailer aqui, vou estar reagindo ao trailer, vou estar pontuando algumas coisas interessantes que eu achei nesse jogo aqui, principalmente nesse trailer, tá? E também as suas semelhanças com Warzone Mobile. O jogo realmente traz, nesse trailer aqui, traz muitas coisas parecidas. Eu vou falar um pouco mais com vocês durante esse trailer aqui, que é bem curto, mas eu vou mostrar um pouquinho vocês e vou pontuar algumas coisas aqui, tá galera? Primeiramente eu vou deixar rolar. Ó, deixa eu baixar um pouco o volume, que eu tô com o fone aqui pra ouvir pelo fone. Aqui já começa pelo mapa, galera. Eu vou mostrar logo o mapa a vocês, tá? Deixa eu pausar no mapa. Calma aí, deixa eu pausar no mapa. Ó, tá rolando, pausei no mapa. Repare que o detalhe do mapa do jogo, ele já mudou bastante em relação ao próprio jogo, tá? Tudo bem que aqui é um Battle Royale. Tem as imagens dos helicópteros lá, aonde você vai descer ali, ó, os nomes das localizações ali. Tudo bem definido no mapa, o radarzinho lá em cima, tá? E é onde realmente, se você comparar pau a pau, é muito parecido com Warzone, mas galera, muito mesmo. E por que eu tô tocando nesse assunto? Vocês sabem que Combat Master foi um jogo que inicialmente ele sofreu bastante, né? Chegou quase a ser fechado por ser praticamente uma cópia, né, do Counter Strike. Vocês lembram bem disso. O jogo teve algumas mudanças, algumas reformulações e ele conseguiu voltar. E agora, nesse trailer aí, quando eles finalmente vão anunciar, né, o seu Battle Royale, se o jogo realmente vier com tudo que tem aqui muito parecido com Warzone, realmente é muito perigoso, tá? Principalmente para o jogo receber um processo e novamente ser, correr o risco de ser fechado. Eu vou mostrar mais detalhes para vocês que eu achei interessantes, outros que achei muito cópia, e as novidades legais desse Battle Royale também. Vamos deixar rolar. Ó, aqui mostra o personagem caindo do helicóptero. Ele mostra justamente um personagem bem legal. Mostra ali um relógio, mostra a combatividade do jogo, os equipamentos do jogo. Mostra que vai ser um FPS muito rápido, tá? Com detalhes muito rápido. E aqui, galera, ó, essa skin aqui, galera, que eu vou mostrar essa skin pra vocês, mano, ó. Se liguem nessa skin, mano. Ó, calma aí, cadê ela? Aqui, deixa eu voltar um pouquinho. Nessa skin aqui, galera, ó. Calma aí, onde ela tá? Tá, não dá pra ver direito, mas vamos lá. Ela vai aparecer novamente. Galera, essa skin aqui, cara, pra você que já jogou o Warzone 2, ou já viu o Warzone 2, ela é skin, cara, ela é a skin copiada, descarada, de Warzone 2, mano. Onde, eu não sei se o nome do personagem aqui é Sombra, exatamente qual é, mas cara, é uma skin idêntica à skin de Warzone 2. E aqui é um detalhe legal do trailer, onde mostra as recompensas, que são as recompensas diárias grátis, tá? Todos os equipamentos que apareceram no trailer, o relógio para marcar e cronometrar o tempo de partida, as armas, tudo liberado para vocês de maneira diária, tá? No login. Então você apenas entrando no jogo durante esses dias aqui consecutivamente, vocês vão estar ganhando todos esses equipamentos aqui que parecem ser bem legais, armas personalizadas, armas com detalhes ali bem legais, ali umas skins bem maneiras, todas elas de forma gratuita. Então achei isso bem legal também. Então eu vou deixar rolar na íntegra para vocês agora o trailer, tá? É bem curtinho, mas mostra detalhes de como vai ser, do que nós podemos esperar do Battle Royale de Combat Master, tá? Como vocês viram aqui, não são
muitas coisas reveladas, mas o pouco que foi revelado, ele mostra ser um jogo muito inspirado em Warzone. E novamente, eu reforço, esse é um grande perigo, principalmente por se tratar de um jogo que é de Activision, que é uma empresa grande, que é um jogo de console, é um AAA, então é muito arriscado novamente. Mas vocês percebem aí, se você conhece o Warzone, se você já viu um pouco de Warzone, você vai perceber que realmente é um jogo que tá muito, mas muito parecido, mano, muito mesmo, cara. Então assim, é complicado por isso, né, cara, porque você tem um jogo ali extremamente parecido, extremamente parecido com o jogo que nós já conhecemos, né? Então tem esse risco todo aí devido a todo o sistema que a gente já conhece e os riscos de receber processo aí, tá? Principalmente pelos equipamentos, pelos mapas e é lógico essa skin aí que ela tá muito parecida. Os detalhes são imensos e por um pequeno trailer teaser, né? Já deu para perceber tanta coisa parecida. Imagine no futuro a gameplay, no futuro outro trailer e quem sabe já o lançamento, se realmente tiver aparecido assim, é muito arriscado, porém tá bem legal, tá realmente muito interessante, tá bonito de se ver, tá com um aspecto bem legal e a gente é lógico tá ansioso para curtir esse Battle Royale, saber se será leve, saber se será interessante, mas me preocupou muito essa semelhança com Warzone. E agora vamos aguardar notícias, informações, não temos tantas informações assim em relação a esse Battle Royale e possivelmente se ele realmente vai vir com essa pegada mais Warzone, mas todos os equipamentos de mão, as armas, os mapas estão muito parecidos, porém bem bonitos também. Mas vamos aguardar aí mais notícias, informações. Pelo que tudo indica, esse Battle Royale está prestes a chegar em uma futura atualização do jogo. E agora vamos aguardar realmente o que vai ser, se ele vai ser realmente cópia do Warzone, se ele vai trazer elementos realmente bem parecidos, se ele vai se destacar de alguma maneira. Só o tempo dirá e novas informações ou novos trailers, ou até mesmo já a chegada do Battle Royale no jogo. Mas eu queria mostrar um pouquinho a vocês, reagindo um pouco desse pequeno trailer teaser de Combat Master e da sua versão Battle Royale, que está bem legal, mas muito pouca coisa foi revelada, mas já é alguma coisa, né? Vamos aguardar um pouco mais para ver se realmente ele vai se diferenciar ou se ele vai se aproximar cada vez mais de Warzone, porém, uma aproximação muito perigosa, né? Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Vou estar encerrando por aqui. Obrigado. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Fui, galera.